A primeira parte é configurarmos o Blender para podermos trabalhar. Vamos em User Preferences, vamos na guia de Input, habilitamos Emulate Numpad para que a gente possa, com os atalhos do teclado, trabalhar. Depois, na guia File, eu habilito Auto Run Python Scripts. Isso é importantíssimo para rodar alguns add-ons. Por último, vamos na guia Add-ons. E vamos habilitar o add-on Image as Planes. Com esse add-on habilitado, nós podemos importar imagens 2D para dentro do Blender. Após, marcamos a opção Save User Settings. Dessa forma, salvamos nossas opções. Agora vamos configurar a câmera. Para trabalhar com imagens 2D importadas, é importante colocarmos a câmera posicionada para o eixo Z. Notem que até na tela inicial nós temos a visão de perspectiva. Precisamos agora apontar a câmera para o eixo Z, com o Numpad 7, ou seja, apertando a tecla 7 do teclado. E aí a câmera vai para o eixo Z, apontando para o eixo Z. Agora, para posicionar a câmera, pressiono Ctrl Alt 0. Para o nosso estudo, nós vamos colocar uma cor no background, uma cor neutra. Bom, primeiramente vamos deletar o cubo. Renderizando a cena, notamos que o fundo é um cinza escuro. Agora, na guia de World, nós configuramos a cor do fundo ou uma textura. Para o nosso estudo, vamos trabalhar com uma cor neutra, branca. Cor foi selecionada. Agora na guia de render, renderizamos a cena. Temos agora um fundo branco. Se eu quisesse um fundo transparente para imagem ou vídeo, bastaria ir na guia Shading e alterar de Sky para Transparent. Dessa forma, eu tenho um fundo transparente no momento do meu render. Bom, mas para o nosso estudo, vamos manter Sky, ou seja, com cor. Bem, com o fundo já configurado, vamos para a próxima etapa. Com a cena vazia e a câmera já posicionada para o eixo Z, vamos na guia Import Images as Planes. Agora eu seleciono as imagens que eu vou utilizar. Notem que nessa guia de importação eu tenho que habilitar para o nosso estudo usar alfa, para ele usar o alfa das imagens, habilito a opção Shadeless e Z Transparency. Ou seja, eu não quero que a imagem gere sombra ou receba sombras. Ao importar, vemos apenas o plano inicialmente. Bom, para que nós possamos ver a textura, vamos no material, no modo de exibição e alteramos para textura ao invés de solid. Agora sim podemos ver a imagem na janela do Blender. Para importar as próximas imagens, clicando com o botão esquerdo, eu posiciono a nova imagem. Vou novamente em Import, Images as Planes, vou selecionar agora cada imagem para minha animação. Vou clicar com o botão esquerdo em outra área, vou importar uma próxima imagem. Novamente, clicando com o botão esquerdo, eu marco uma nova origem. E dessa forma, eu vou importando cada nova imagem em uma nova posição relativa da minha área, para que eu possa localizá-la facilmente depois.
Com todas as imagens importadas para minha cena, o próximo passo é eu manipulá-las, ou seja, como eu manipulo imagens no Blender? Bom, a seleção é feita com o botão direito do mouse e nós notamos a seleção pela borda alaranjada da imagem selecionada. O botão esquerdo marca a origem do novo objeto. O botão do meio, ao ser pressionado e movimentando o mouse, ele move a cena. Segurando a tecla Shift e pressionando o botão do meio, eu movo a tela. Pressionando a tecla Ctrl e o botão do meio, eu tenho zoom. Para voltar à posição da câmera, tecla 0. Bem, selecionei uma primeira imagem com o botão direito. Posso alterar o tamanho com atalho ou com as guias da própria barra de ferramentas. Tanto rotação quanto tamanho são feitos dessa forma. Posso rotacionar também nos três eixos e também mover a imagem nos três eixos usando essas guias. Porém, eu prefiro usar sempre os atalhos. Pelo atalho S de Scale, eu posso redimensionar a imagem mais facilmente. Com a tecla G pressionada, eu movo a imagem em qualquer eixo. Pressionando G e depois o eixo que eu quero, no caso Z, eu movo a imagem apenas no eixo Z. Isso acontece para qualquer controle desses. Por exemplo, na seta. Pressionei G, fixei no eixo X, ou seja, pressionei G e depois X, e aí eu pude mover apenas no eixo X. Agora apenas no eixo Y, pressionando G e Y. Pressionando apenas a tecla G, eu movo livremente, sem fixar em um eixo. Agora a tecla S para redimensionar. Vamos fazer isso com a próxima imagem. Primeiro, pressionando a tecla G, fixando no eixo X, ou seja, G depois X. Agora G e depois Y. Pressionando novamente a tecla G, fixando no eixo X, G e depois X. E agora G e depois a tecla Y. E eu fixo no eixo Y. Bom, tenho aqui a minha cena inicial. Agora vamos importar o áudio. Com a cena já montada, com todas as imagens previamente importadas, o primeiro passo é eu dividir a minha tela, dividir com Split Area. Vou alterar o tipo de módulo para Video Sequence, ou seja, com esse módulo habilitado, eu posso importar vídeo e áudio para minha cena. Vou adicionar som. Adicionei a trilha de áudio. Posso arrastar a trilha com os mesmos controles de manipulação de janela. Vou habilitar Draw Waveform para habilitar as ondas do meu áudio. Redimensionei a trilha. Para redimensionar, seleciono com o botão direito o final da trilha, pressiono a tecla G de Grab e arrasto. Para arrastar a trilha, o mesmo processo, tecla G com a trilha selecionada e aí eu posso mover para onde eu quero. Vou habilitar AV-Sync para ele sincronizar áudio e vídeo para mim no momento do playback. E agora, primeiro passo da animação, vou habilitar o controle de gravação, criação automática de keyframes e agora eu vou mover a minha imagem para ela entrar em cena, para que ela possa entrar em cena. Vamos lá. Vou começar com ela. Primeiro keyframe criado e o segundo keyframe criados, ou seja, eu tenho uma posição inicial e uma posição final. Na posição final ela está um pouco maior,
Notem que na linha de tempo eu vejo duas linhas amarelas que me mostram a criação desses keyframes para a imagem. Vou posicionar o áudio no final do movimento da minha imagem, ou seja, após o segundo keyframe. Arrastei a minha trilha. Dupliquei com Shift D a minha trilha de áudio e depois arrastei para a nova posição. Shift D novamente para duplicar. Agora, com a imagem selecionada, nós vamos criar uma animação do tipo noise. Essa animação é muito importante para criar movimentos de tremido, tremulação de câmera ou objetos. Vamos ver como isso acontece. Primeiro, habilito novamente a ferramenta de gravação de geração de keyframes. Movi um pouco a imagem. Vou fixar o primeiro keyframe pressionando a tecla I. Está no frame 20, como vocês podem notar. Agora vou posicionar o segundo keyframe bem rente à minha trilha de áudio, no frame 30. Vou arrastar para a nova posição. Com a tecla S e movendo o mouse, eu redimensiono a minha imagem. Agora é que nós vamos gerar essa animação do tipo noise. Para isso, vamos dividir novamente nossa tela, Split Area. Para isso, basta clicar com o botão direito em qualquer borda, dividir a tela. E agora nós vamos mudar o módulo para Graph Editor. Com o Graph Editor habilitado, eu vejo a animação feita da minha imagem, ou seja, o movimento inicial e o final de localização, rotação ou escala. Ou seja, o que eu apliquei é mostrado ali. Para o nosso estudo, vamos criar a animação de noise apenas com a rotação no eixo Z. Eu quero, a partir desse eixo, fazer uma animação do tipo noise. Então, seleciono apenas esse eixo. Vou em propriedade da janela, modificadores, habilito noise. Por padrão, ele é bem alto. O valor, vocês podem notar a onda ali, que ela vai de cima a baixo da janela, ou seja, é uma animação bem forte. Posso alterar esses controles. Na escala, por exemplo, ao invés de 1, vou colocar 0,2. Olha, eu já posso ver a animação de tremido na minha imagem com o noise habilitado. Mas não é só isso que eu quero. Eu quero limitar o início e fim desse tremido. Então, volto na posição inicial, habilito Restrict Frame Range, ou seja, eu quero de um ponto a outro, eu quero que comece no frame 32, então Start 32 e End frame 66. Agora vou em End e preencho 66. Pronto, tenho agora minha animação de tremido apenas nesse intervalo. Muito bem, vamos fazer agora no segundo intervalo, ou seja, numa segunda parte. Posso diminuir um pouco mais a força também, além da escala. Pronto. Agora, no segundo trecho. Vamos novamente adicionar modificador, Add Modifier Noise, a escala. Vamos novamente colocar em 0,2 e a força em 0,3. Vamos Restrict Frame Range. Frame inicial vai ser em 78 frames. E o frame final em 113 frames.
Pronto, tenho minha segunda animação noise. No intervalo que eu selecionei, ou seja, do frame 78 ao frame 113. Vamos agora adicionar o terceiro noise, terceiro modificador. A escala novamente a mesma, 0.2, e a força 0.3. Vamos restringir agora o nosso intervalo para essa animação, colocando o inicial em 122 e o frame final em 157. Agora sim, eu tenho exatamente nos trechos selecionados que me interessam o movimento de tremido da janela. Posso redimensionar as janelas conforme a necessidade, isso é muito importante. Posso juntar novamente a tela com Joint Area e seleciono de qual janela para qual janela eu vou juntar. Vamos agora mover o cursor. No final do último movimento, no frame 156, eu vou mover o cursor. Adiciono um keyframe com a tecla I no frame 156. E agora vou avançar mais alguns frames para mover o cursor até a imagem sobre o botão de aceitar, accept. Vou andar mais alguns poucos keyframes para fazer o movimento de clique. Eu redimensiono o cursor. E agora eu tenho um movimento aproximado do que eu quero. Muito bem. Consigo agora simular um clique de mouse sobre a imagem. Isso é apenas um efeito gráfico. Posso adicionar um novo keyframe com a tecla I. Tenho agora o movimento todo que eu preciso. Clique e a saída do cursor que está sobre a imagem. Agora a imagem, após o clique, ela vai sair de cena. Novamente, tecla I é pressionada, cria um keyframe, avanço alguns frames. Vou fazer agora a saída dessa imagem de cena. Eu simplesmente arrasto e redimensiono para que eu tenha o efeito desejado. Agora vou fazer surgir a próxima imagem. Mais uma vez a tecla I pressionada para eu criar um keyframe. Criei o primeiro, avancei alguns frames. Tecla G e fixei no eixo Y, pressionando a tecla Y e redimensionei o final para que eu pudesse ter uma sensação de que a imagem está surgindo na cena. Com o botão esquerdo eu marco um novo eixo. Vou criar um objeto empty. O objetivo de criar um objeto empty é para que eu possa animar o cubo livremente, posição, rotação e tamanho, e depois eu possa deslocar a partir do empty esse objeto sem alterar sua animação. Então, primeiro eu parenteei, ou seja, eu selecionei o cubo, depois pressionando a tecla Shift, seleciono o empty. E após Ctrl P para que eu possa parentear, ou seja, colocar o cubo como sendo filho do empty. Ou seja, movendo o empty, agora eu movo o cubo. Porém, eu vou animar só o cubo agora. O empty ele só existe para que eu possa mover todo o objeto sem alterar sua animação depois. Esse é que é o objetivo. Então vamos lá.
Vou criar o primeiro keyframe do cubo. Pressionando a tecla I, eu crio esse primeiro keyframe. Vou criar o segundo keyframe. Vou arrastar o cubo para fora da minha janela e redimensioná-lo, pressionando S. Agora vou rotacionar pressionando a tecla R e movendo o mouse. E agora eu tenho uma animação de entrada desse cubo. Muito bem. Podem notar que eu tenho um movimento inicial e um movimento final. Agora, o próximo passo é eu duplicar o cubo. Seleciono os dois com a tecla Shift, ou seja, o Empty e o cubo. Pressiono Shift D. Arrasto o novo objeto, ou os novos objetos para a posição que eu desejo. Shift D novamente. Arrasto para a nova posição o Empty e o cubo. Pronto. Eu tenho agora três objetos com a mesma animação, sendo que a posição de cada objeto é relativa ao seu empty, ou seja, se eu quero mover um objeto desses, basta mover a posição do seu empty. Vou renomear agora aqui os três cubos, só para poder identificar melhor eles na janela de Drop Sheets, que é o que nós vamos ver agora. Para que a gente possa ajustar um pequeno delay de entrada dessas imagens. Primeiro divido a tela, Split Area. Mudo para Dope Sheet, o tipo de visualização. Tenho os três cubos definidos ali. Posso ajustar a minha janela, redimensionar a visualização do Dope Sheet. Vejo os keyframes ali dos três cubos. Para facilitar a visualização, vou diminuir aqui o drop-down com drop-down. Vou fechar aqui. Selecionei um dos cubos. Agora, para selecionar os keyframes, seleciono com o botão direito primeiro, Shift, seleciono o segundo. Arrastei alguns frames à frente. Vamos agora fazer isso com outro cubo. Mais uma vez, botão direito para seleção. Tenho agora aqui na minha animação os três cubos entrando com um offset, ou seja, um delay de um cubo para outro, com a mesma quantidade de keyframes. Então, dessa forma, eu consigo criar, a partir de uma única animação, cópias para outros objetos. Lembrando, para isso funcionar, eu preciso criar o objeto e o empty para que eu possa manipular a nova posição depois da animação com o empty. Posso redimensionar a minha tela com os mesmos atalhos que vocês viram anteriormente, ou seja, botão do meio para eu arrastar, dar zoom e mover a minha janela. Agora vamos ver modificadores e constraints. Primeiro eu crio um cubo, depois no material seleciono o material pré-existente. Agora eu vou manipular o cubo com os controles que vocês já viram, ou seja, de posição e redimensionamento. Criei a posição do meu primeiro cubo. Ok. Na guia de modificadores, eu vou adicionar o modificador Array. Eu tenho diversos modificadores. Bem, a primeira opção que eu altero é a distância no eixo X. Agora a quantidade. Posso mexer novamente nessa distância, ou seja, na posição relativa de um objeto ao outro, ou seja, de uma cópia para outra, e a quantidade de objetos. Vou agora ligar a ferramenta de animação e vou animar pressionando a tecla I sobre o campo que eu quero animar, ou seja, a quantidade
Notem que ele criou o primeiro keyframe. E agora eu tenho a animação desses objetos sendo criados, ou seja, eu posso manipular a quantidade de objetos de acordo com a minha necessidade. Agora, criando vários keyframes, posso ir alterando essa quantidade de objetos para que eu possa animá-los. Vale lembrar que praticamente todos os campos de ferramentas podem ser animáveis. Basta posicionar o cursor sobre o campo e pressionar a tecla I. Eu posso também, ao invés de trabalhar com quantidade fixa, trabalhar com distância. Ou seja, mudando a opção para Fit Length, o que eu tenho é uma distância final. Ou seja, eu escolho onde eu quero terminar a criação de objetos. Tá? Mas para o nosso estudo, vamos manter o Fixed Count, ou seja, eu controlo a quantidade e não por distância. Desligar a ferramenta de animação. O que nós vamos fazer agora é duplicar o nosso array. Vou fazer a alteração de Fixed Length para que vocês possam notar a diferença. Agora sim, eu estou fazendo por distância, ou seja, estou considerando apenas a distância final dos objetos. Eu tenho outro tipo de animação fazendo isso. Fixei a distância de um objeto para outro e a distância final que eu quero para que eles existam. Então, dessa forma, eu tenho um outro tipo de efeito que eu posso usar nos meus motion graphics. Vamos lá. Vou animar o campo pressionando a tecla I sobre o campo. Ele fica amarelo para identificar que ele está animado. Novamente, nesse campo de Relative Offset, pressionei a tecla I. E agora eu posso animar os dois campos. Como vocês podem ver, tenho efeitos diferentes para cada opção. Uma observação: o campo em amarelo me diz que eu estou exatamente em cima de um keyframe, e quando ele fica verde, me diz que o campo está animado. Ou seja, a animação do campo está habilitada, e quando ele fica amarelo, me diz que além do campo estar animado, eu estou exatamente em cima de um keyframe. Então, vocês podem notar que eu tenho efeitos diferentes com o mesmo tipo de modificador array. Vamos criar o nosso cubo inicial pressionando a tecla de espaço, mudando o material do objeto na guia Material. Seleciono o material pré-existente. Agora vamos na guia de Edit Mode. Vamos editar o objeto, subdividi-lo. Objeto subdividido, eu volto para Object Mode, ou seja, eu voltei para o modo de objeto, não de edição. Eu subdividi para que a gente possa usar o modificador Build. Vou na guia Modifier, Build. E agora, automaticamente, o objeto se constrói a partir do número de faces que eu tenho. Por isso foi muito importante editar o objeto e subdividi-lo várias vezes. Na guia do build, eu posso alterar o length, ou seja, o tempo que eu quero para que o objeto seja construído ou desconstruído. Quando eu pressiono randomize, eu tenho ele criado de forma randômica. Vamos ver agora mais um modificador. Primeiramente, criamos o nosso cubo, alteramos o material
para o material pré-existente. Temos agora aqui o nosso objeto em cena. Vou na guia de modificadores e vou adicionar o cast. O cast é um tipo de modificador de deformação, ou seja, vou deformar o meu objeto. É interessante, primeiro mudo o modo Object Mode para Edit Mode. Vou subdividir o meu cubo algumas vezes. Volto para o modo de objeto. Ligo a ferramenta de animação. Vou na guia do modificador, pressiono a tecla I sobre o controle que eu quero animar, no caso é o fator. No frame 1 eu já tenho o primeiro keyframe criado, agora eu vou até o frame 20 e mudo o fator para um valor que eu tenha alguma deformação interessante. Notem que o cast type está como sphere, ou seja, ele muda de cubo para esfera, tá? O que eu estou fazendo agora aqui é animando o cubo da posição de cubo para a posição de esfera. Quando eu extrapolo o valor de 1, ele vai além da forma inicial. Mudei agora para cilindro, para que vocês possam ver essa mudança. O cubo, ele muda para cubo, por isso vocês não estão vendo a diferença. Volto agora para o esfera. Vocês podem notar que eu tenho uma modificação. Vou colocar o valor final como 1 para vocês verem que 1 é o 100%, ou seja, ele vai de cubo para 100% de esfera a partir do cast. Vou mudar o fator aqui agora para um fator negativo para que vocês possam ver a mudança, o morphing. Eu vou de cubo a bola e depois eu volto para uma posição, vamos dizer, negativa do cubo. Vou rotacionar o meu objeto para que vocês possam ver melhor. Lembrando também que, óbvio, eu posso animar tanto o modificador quanto o objeto em si, que é o que eu estou fazendo agora. Estou rotacionando o objeto, pressiono a tecla R, rotaciono livremente o meu objeto. Então, fiz isso no frame 1, agora no frame 40, novamente pressiono a tecla R, movo livremente e eu tenho agora um movimento de rotação. Vou rotacionar em outro eixo agora, fixei no eixo Y, R e depois Y. Agora fixei no eixo X, R e X. Então, eu tenho aqui duas animações, na verdade, uma animação do modificador e uma animação do objeto. Então basta ir no deformador, no modificador cast. Vou subdividir a minha tela em split area, botão direito na borda, seleciono a opção de split area. Vou novamente para o Dope Sheet que nós vimos anteriormente. Vou redimensionar as janelas. Para dar zoom, rodinha do mouse, posso andar com essa barra aqui também, ou redimensionar segurando no final da barrinha e arrastando. Vocês podem ver que para cada modificação eu tenho um keyframe. No objeto, vocês notem que eu tenho na Dope Sheet a animação do objeto e o do modificador. Eu consigo identificar os keyframes. Para selecionar, basta clicar com o botão direito sobre o keyframe e arrastar para a nova posição, para que eu tenha uma alteração de tempo de animação. Eu posso aumentar o tempo ou diminuir o tempo da animação arrastando os keyframes para a nova posição. Bom, a tela de Dope Sheet, esse módulo, ele é muito importante para que a gente possa fazer ajustes. Vou subdividir novamente, Split Area na borda, vou mudar para Graph Editor. E aqui eu consigo ajustar, por exemplo,
a curva dessa animação, ou seja, eu posso acelerar ou desacelerar, independente do tempo. Como eu faço isso? Mesmo esquema. Seleciono com o botão direito um nó e aqui eu altero aceleração e desaceleração. No caso do cubo, a gente não vai ver tanta mudança porque eu tenho poucos frames para fazer isso. Então eu posso trabalhar com aceleração e desaceleração da minha animação de cast. No caso aqui, eu só estou alterando o cast, ou seja, acelerando e desacelerando a partir da curva. Então, o Graph Editor, ele também vai me servir para que eu possa trabalhar aceleração e desaceleração de objetos. Bom, posso alterar também localização, rotação e escala, ou seja, eu posso agora alterar a rotação, ou seja, a aceleração de rotação, caso eu queira. Então, para vocês entenderem, na guia de Graph Editor, eu posso alterar o Easy In, Easy Out, ou seja, a velocidade, a aceleração de entrada e saída de cada animação, selecionando o nó com o botão direito e alterando o seu tempo. Vamos ver um outro modificador agora. Com o cubo já criado em cena, vou mudar para Edit Mode com o cubo selecionado. Vou subdividir o cubo algumas vezes. Volto para Object Mode. Vou adicionar o nosso modificador. Vou adicionar o modificador Curve. E agora eu preciso, para usar esse modificador, criar uma curva Bezier. Pressiono espaço, começo a digitar Curve e ele me dá a opção de Add NURBS Curve. Ou seja, eu crio uma curva NURBS. Agora, de novo na guia de modificador, seleciono a minha curva como modificador. E animando a curva, eu animo o objeto. Ou seja, a deformação do objeto. Seleciono novamente meu objeto. Volto em Edit Mode, se eu precisar criar novas subdivisões. E animando a minha curva, eu deformo o meu objeto. Agora entrei em Edit Mode da curva, ou seja, pressionando a tecla Tab, eu tenho um atalho para editar os objetos. E agora estou ampliando a minha curva. Como eu faço isso? Clicando sobre o último nó, pressiono a tecla E de extrusão e arrasto para a nova posição. Então agora aqui eu tenho uma nova curva a partir da curva inicial criada. Posso ajustar cada nó, como vocês podem notar, entrando em Edit Mode da curva. O processo de arrastar, rotacionar, escalar os objetos é o mesmo para qualquer guia e para qualquer tipo de objeto. Volto para Object Mode pressionando a tecla Tab. Mais uma vez, movendo a minha curva, eu deformo o meu objeto. Agora eu vou animar. Pressiono a tecla de animação, pressiono o botão de animação. Vou criar o primeiro keyframe pressionando a tecla I no frame 1. No frame 21, vou arrastar a minha curva para uma posição que me seja confortável para a animação. Então agora eu tenho a animação do objeto a partir do deformador curva, utilizando um segundo objeto como deformador, que é um NURBS curve, ou seja, uma curva do tipo NURBS. Agora vamos adicionar novamente um cubo. Escolho o material pré-existente. Entro em Edit Mode do objeto. Vou subdividir o objeto, o cubo. Eu já tenho minhas subdivisões. Volto para Object Mode, ou seja, modo de objeto, não de edição.
Agora eu vou criar as partículas desse objeto. Agora eu vou em modificador e explode, ou seja, para eu criar a explosão, primeiro eu preciso criar partículas, ela precisa estar acima, um nível acima, e depois o modificador. A explosão vai acontecer do frame 1 ao frame 20. Eu vou escolher nenhum tipo de partícula, rotação. Vou mover uma rotação inicial, randômica, uma velocidade maior também. E agora eu tenho o meu efeito de explosão. Porém, ele está todo sendo puxado para a gravidade do eixo Z, então eu tenho que desabilitar isso. Vou no campo Field Weights e gravidade de 1 eu coloco 0. Agora sim, o meu objeto ele vai ser explodido, a animação da explosão vai para a direção de cada face do cubo. Ou seja, cada fragmento segue o eixo da face principal. Posso ajustar. Vamos lá. Lifetime, eu edito o tempo de vida de cada face, de cada fragmento. Eu coloquei 300 frames, ou seja, eles ficarão 300 frames em cena. Vamos agora a um outro modificador. Com o cubo já criado, vou adicionar um path, barra de espaço, começa a digitar path. Eu criei um path, ou seja, um caminho. Para eu editar, pressiono tab, entro no modo de edição do caminho. Editando cada nó, eu posso modificar esse meu caminho. Pressionando a tecla E, eu crio novos nós, consequentemente, eu crio novas partes desse meu caminho. Tenho aqui agora um caminho criado. Com o caminho criado, vou associar o cubo ao caminho. Seleciono o cubo, vou em modificador. Adiciono Follow Path in Relationship, escolho qual é o caminho. Agora, na guia do caminho, com o caminho selecionado, eu habilito a opção Follow, volto no cubo, Animate Path, e agora eu tenho o cubo sendo animado seguindo o caminho. Selecionando novamente o caminho, eu tenho o tempo de animação, ou seja, eu quero que seja animado em 200 frames. Ou seja, eu quero que o cubo siga o caminho em 200 frames. E isso é feito selecionando o caminho e alterando a quantidade de frames em que o cubo seguirá esse caminho. Voltando a selecionar o cubo, eu posso fazer qualquer outra modificação, como tamanho, rotação e até posição relativa. Voltando no Constraints Follow Path, eu posso alterar o offset, ou seja, a distância que eu tenho da minha curva. Em influência, eu altero a influência sobre o objeto, ou seja, o quanto ele vai utilizar de influência em relação ao desenho da curva para o objeto. Bom, vou colocar o objeto bem centralizado em relação à curva e agora eu tenho ele seguindo exatamente a posição que eu desejo. Vamos agora ver um outro modificador. Colocar a visão do topo num pad 7, ou seja, tecla 7 do teclado numérico. Pressiono a tecla Ctrl Alt 0 para posicionar minha câmera naquela
A partir daquela visualização, vou adicionar um círculo Bezier para que eu possa fazer um outro tipo de animação. Bem, vou fazer uma pequena extrusão para que ele tenha um certo volume. Meu círculo tem um leve volume. Vou criar um material exclusivamente para ele. Habilito a opção de Shadeless, porque no nosso estudo utilizaremos a animação do tipo Flat. Vou em modificadores e vamos trabalhar com Solidify, ou seja, solidificar um objeto. Eu tenho várias opções aqui. O que nós vamos usar aqui é apenas o Thickness. Eu vou habilitar a ferramenta de animação, botão de animação. Na guia Thickness, eu posso animar como? Com o cursor sobre ela, pressiona a tecla I, ela fica amarela, ou seja, eu já criei um keyframe naquela posição. E agora eu posso animar o thickness, ou seja, a espessura do meu círculo. Vou andar 10 frames. Tenho 10 frames à frente. E agora estou animando a espessura do meu círculo. Ou seja, eu tenho dois keyframes para o thickness. O thickness é bem interessante porque serve para qualquer tipo de objeto. Ou seja, eu posso criar espessura em planos, em paredes. Posso também trabalhar com thickness negativo, ou seja, ao invés de ele criar espessura para dentro do objeto, ele cria para fora. Então, Solidify é um modificador bem interessante também para se trabalhar com motion graphics. Vou criar um plano aqui agora para que a gente possa ver isso. Primeiro eu crio o plano, vou rotacionar esse plano para que vocês possam ver que ele é somente um plano e não um cubo. Agora eu vou em modificador, Solidify, Thickness. Para isso, habilito novamente a ferramenta de animação. Criei um primeiro quadro-chave no quadro 0, no quadro 1. E agora, no quadro 20, eu aumentei a espessura do plano. Então, eu tenho uma outra animação a partir de um plano usando Thickness. Para gráficos, por exemplo, seria bem interessante. Vou alterar o material para o material pré-existente. E aí agora nós temos duas animações criadas a partir do mesmo modificador Solidify. Com o cubo já criado novamente, vamos adicionar agora uma esfera. Para arredondar melhor, habilitei Smooth e adicionei um modificador de subdivisão de malha. Agora na guia de material, mudo a cor do meu objeto. Eu vou habilitar o Shadeless para ter um objeto flat, ou seja, bem minimalista. Tenho agora um cubo e uma esfera. Dupliquei a esfera com Shift D. Vou alterar a cor desse objeto. Alterei. Agora com o cubo selecionado, ligo a ferramenta de animação. Vou colocar o objeto na minha nova posição. Andei até o frame 40 e criei um segundo keyframe, ou seja, o meu objeto já tem dois keyframes.
do frame 1 ao frame 40. Agora até o frame 80 eu tenho um outro keyframe criado a partir do meu cubo. Fiz um deslocamento bem simples para que vocês possam ver o modificador que eu vou utilizar agora. Na verdade, é um constraint e não um modificador. Eu poderia fazer isso com a câmera também. Selecionei a câmera, vou adicionar um constraint, que é uma constante, e copy transform. Agora selecionei o cubo e a influência eu altero. O que eu vou fazer agora aqui? A minha câmera vai seguir o meu objeto com o copy transform, ou seja, o que eu fizer de modificação no cubo, a câmera vai seguir. Bem, deletei. Eu vou apenas usar o copy location. Eu só quero que copie a localização do cubo. Vou diminuir a influência aqui para que a gente possa ver a câmera melhor. E olha, a minha câmera passa a seguir apenas a localização e não a rotação. Vou adicionar agora o copy rotation. Seleciono novamente o cubo. Agora a minha câmera, ela, além de seguir a posição, ela segue a rotação do objeto. Então, o que eu estou fazendo aqui é basicamente vincular a movimentação da câmera à movimentação de um objeto específico. Eu posso usar isso de qualquer objeto para qualquer outro objeto. Mas no caso, eu acho interessante que vocês vejam a aplicação disso para a câmera. Então, eu fiz com que a câmera seguisse localização e rotação de um objeto. Bom, com a câmera já na posição inicial, vamos fazer isso com o objeto para que vocês possam ver isso de uma outra forma. Então, copy location do cubo, diminuo a influência para que eu possa não colocar um exatamente em cima do outro. Tenho aqui agora o meu círculo, a minha esfera seguindo o cubo. Vou alterar a posição inicial do objeto para que vocês vejam essa animação. Vou aumentar a influência novamente, mais um pouco, agora em 1, só que eu vou alterar novamente a posição inicial do objeto. Para isso acontecer, eu tenho que habilitar a opção de offset. E agora sim, consigo alterar a posição inicial do objeto com toda a influência de 1, ou seja, 100% de influência. Para isso, o offset tem que estar habilitado. Posso inverter também, ou seja, inverter a animação de um objeto para outro. Primeiro eu inverti no eixo X e agora eu inverti no eixo Y. Vamos agora em Copy Rotation. Mesma coisa. Seleciono o cubo, Offset, para eu manter a distância dos centros. Então, dessa forma, utilizamos os constraints. Vamos ver agora outro modificador. Primeiro, eu subdivido o meu cubo algumas vezes. Vou escalar o meu cubo apenas no eixo Y, por isso eu travei no eixo Y. Pressiono a tecla Tab para sair do modo de edição. Com o botão esquerdo, selecionei uma nova origem para um novo objeto. Bem, vou colocar o centro do novo objeto bem no centro do cubo. Tenho aqui agora o novo centro. Pressiono espaço, começo a digitar Armature, criei a primeira armadura. Vocês não estão vendo bem porque a câmera está de cima. Vou rotacionar aqui. Vocês podem ver agora o osso. Vou rotacionar o osso para ficar paralelo ao meu tijolo, vamos dizer assim. Bom, pressionei a tecla N para entrar em propriedades. Agora eu vou rotacionar o osso 90 graus
Vocês não estão vendo o osso porque ele está dentro do objeto. Então eu entro no, na guia de ossos e vou habilitar o X-ray, ou seja, o raio-x. Dessa forma, eu consigo ver o osso dentro de qualquer outro objeto. Bom, agora entre em modo de edição pressionando a tecla Tab. Para eu duplicar, pressiono a tecla E e eu posso fazer a extrusão do osso. Continuando a extrusão do osso com a tecla E. Bom, agora a nossa estrutura de ossos está montada. Altero o tipo de visualização dos ossos. Agora, na guia do osso, com o último osso selecionado, vou desabilitar o seu parentesco. O objetivo é que esse último osso seja o nosso osso de Aiki, ou seja, de cinemática inversa. Saio do modo de edição de ossos, pressionando a tecla Tab, seleciono a malha com o botão direito, depois pressiono a tecla Shift, seleciono também o osso como objeto. Com os dois selecionados, pressiono Ctrl P para realizar o parentesco. Dessa forma, a malha fica vinculada aos ossos, aonde na hierarquia os ossos comandam as ações da malha. Entro em Pose Mode para que eu possa manipular os ossos. Agora, com o penúltimo osso selecionado, vou na guia de Constraints e seleciono Eye Key. Agora vamos configurar o Eye Key. Seleciono o primeiro osso como sendo meu osso de referência para a cinemática inversa. Declaro a quantidade da minha cadeia, ou seja, o número de ossos que vão sofrer a influência da cinemática inversa. Notem que agora a cinemática inversa funciona. Posso agora voltar no modo de edição para que eu possa usar o recurso Bend Bones, ou seja, eu subdivido os ossos já criados para que eu possa ter uma deformação mais suave, ou seja, com mais interpolações entre um osso e outro, subdividindo Bend Bones. Agora volto em modo de Pose Mode e vocês vão notar que eu tenho uma deformação muito mais suave do que eu tinha anteriormente, utilizando Bend Bones. Vou rotacionar a tela para que vocês possam ver melhor a deformação. O recurso Bend Bones, ele me permite essa deformação mais suave entre um osso principal e outro. Pressionando Alt G, Alt Grab, eu reseto a posição dos ossos. Então esse é o uso do Bend Bones. Vou animar agora para que vocês possam ver. Vou criar um quadro-chave pressionando a tecla I. Criei então meu primeiro keyframe e o segundo keyframe. Vou criar mais um keyframe. Pressionei a tecla G para que eu possa arrastar. Bem, então temos agora aqui uma deformação mais suave usando o recurso de Bend Bones do Blender. Para ter uma malha mais suave, vou na opção de Smooth, que é suavizar a malha. E na guia de modificadores, utilizo o modificador de subdivisão para que eu tenha mais subdivisões na minha malha. Tenho uma malha bem mais suave do que a malha anterior, com a opção de Smooth e usando o modificador de subdivisão de malha. Bom, com o cubo já criado, vamos agora
na guia de nós, entro em Shape Keys, crio a primeira Shape Key, que é a original. Para cada modificação que eu quero para a malha, eu crio uma nova key, ou seja, uma nova chave de deformação. No caso aqui, eu tenho a base e mais duas deformações que nós vamos alterar agora. Seleciono o cubo com a chave que eu quero alterar, seleciono os vértices a serem alterados e modifico esses vértices. Tenho aqui minha primeira deformação. Tenho a base, a primeira deformação. Vamos fazer uma segunda agora. Seleciono os vértices que eu quero modificar. Tenho agora uma segunda chave de modificação. Agora, para eu visualizar essas modificações, o que eu preciso fazer? Nessa guia, eu altero a quantidade de deformação de cada chave. É bem simples a utilização. Vamos animar agora. Então, no quadro 1, na primeira chave, pressiono a tecla I para criar um keyframe. E para a segunda chave, faço o mesmo. Avancei alguns frames. Vou alterar a quantidade da chave 1 e vocês já vão notar a animação. Avancei mais alguns quadros. Altero agora o valor da segunda chave. E então eu tenho a animação das duas deformações. É bem simples a utilização do Shape Keys. Posso continuar alterando os valores de cada chave em vários outros quadros para ter outros efeitos de deformação. Então, dessa forma, vimos a utilização do Shape Keys. Os Shape Keys são muito utilizados para deformar, por exemplo, expressões de personagens ou alguma deformação orgânica. Vamos ver agora a utilização de partículas. Novamente, com o cubo já em cena, vou na guia de partículas, crio as partículas. O cubo tem que estar selecionado porque ele será o nosso emissor. Vou dar um nome para as partículas. Já podemos notar as partículas saindo do nosso emissor. Porém, elas apontam para o eixo Z, ou seja, elas têm uma gravidade inicial. No render podemos ver o tipo de partículas, é um halo. Agora a nossa primeira tarefa vai ser retirar essa gravidade inicial que aponta para o eixo Z. Coloco zero na gravidade. Agora sim, cada face do cubo emite suas próprias partículas sem gravidade. Podemos mexer na quantidade. Bem, vou alterar de 1.000, que é o valor padrão, para 4 partículas. Cada face emite uma das quatro partículas. Muito bem, já alteramos agora a quantidade. Vamos alterar agora o início e o fim da emissão. Então, todas as partículas são emitidas praticamente ao mesmo tempo. Posso emitir por face ou posso emitir por vértice, por exemplo. Tirando o randômico, cada vértice emite uma das partículas. Podemos alterar o tempo de vida de cada partícula, ou seja, o tempo que ela dura em cena, em frames. Agora vamos alterar o tipo de partícula. Podemos ter o halo, que é o padrão inicial. Coloquei agora linhas, ou seja, eu posso emitir linhas a partir de partículas. Agora eu vou criar um novo objeto para ser a partícula.
criei uma esfera, vou alterar o material dessa esfera, vou criar um novo material. Alterando a cor para um verde, shadeless, para que não receba ou emita sombras. Volto no emissor de partículas. Agora sim, altero a partícula para objeto e seleciono a minha esfera. Altero o tamanho da partícula, o tamanho inicial, e a partir de agora as minhas partículas passam a ser a minha esfera. Eu posso esconder esse objeto jogando em algum layer. Para isso, eu seleciono o objeto, pressiono a tecla M e escolho um layer para jogar esse objeto. Então, vejo que de forma descomplicada podemos usar qualquer objeto para ser uma partícula. Basta criar um objeto e na guia de renderização da partícula escolhemos esse objeto como partícula. Qualquer objeto pode se tornar uma partícula. Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado do curso de Motion Graphics e aguardem, pois novos cursos virão utilizando a ferramenta Blender e outras ferramentas open source. Obrigado!